Processo é tralinha a passa na cariz, aquele que não está pela canela. Segundo processo, também fazer armação, e aquela armação que não está fazer na rua, colocando nas duas mãos. Está a servir justamente para não vai introduzir na pente. Aquele pente não está fêmea, é um acessório de tiar. É? Aquela que não coloca aquela linha que não cava de arma naquele mocho, na pente, não estava a colocar linha na tiar. Estava montando na tiar. Depois que não coloca na tiar, não está a começar aquele processo, não está a fazer confecção de pano de tiar. Então,